quando eu te conheci. Mas tem uma lembrança que me deixa muito mais feliz. É saber que mandaste alguém para um giro que o Senhor escolheu. E dentre os maiores, melhores e mais bonitos, este escolhido fui eu. Não tenho aparência de rei, meu nome também não é de rei. O meu linguajar não é de rei, meu jeito de andar não é de rei. Mas Deus diz: não olho aparências, eu vejo o teu coração. E uso as pessoas que não são nada na vida pra confundir as que acham que são. Mas como pode alguém tão pequeno ser escolhido por Deus? Mas como pode um desconsiderado estar nos planos seus? Deus ainda vai confundir a muitos quando para os grandes falar. Aqui hoje ninguém senta à mesa enquanto o escolhido não chegar. Aparência de rei, o teu nome também não é de rei, o teu linguajar não é de rei, teu jeito de andar não é de rei. Mas Deus diz: não olho aparência, ele vê o teu coração e usa você que se acha tão pequenininho pra confundir quem se acha grandão. Mas como pode alguém tão pequeno ser escolhido por Deus? Mas como pode um desconsiderado estar nos planos seus? Deus ainda vai confundir a muitos quando para os grandes falar. Aqui hoje ninguém senta à mesa enquanto o escolhido não chegar. Mas como pode alguém tão pequeno ser escolhido por Deus? Mas como...